Olá, pessoal. Tudo bem, pessoal? Aqui é o radialista e pesquisador Antônio Carlos Valente, de Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, Brasil. Tudo bem? Hoje é terça-feira, são 27 de agosto de 2024. O relógio marca 17 horas e 38 minutos, 5h38 da tarde. Eu quero convidá-los para assistirmos esse vídeo a seguir, onde vamos conhecer, acompanhar, ver como se dá o passo a passo de um exame de optometria. Exame realizado pelo conceituado, pelo excelente optometrista santanense, Sandro Bukowski Machado. E no exame, a paciente é a minha amada filha, Rutinha Valente. Ela vinha se queixando para mim de alguns probleminha para enxergar perto e tal. E aí eu uni o útil ao agradável. Levei-a na clínica de optometria comportamental do Sandro, né, para fazer o exame. A Rutinha fazer o Sandro fazer o exame de optometria nos olhos da Rutinha e aí ver como é que estava. E o exame foi maravilhoso, foi fantástico, né? Durante o exame, o Sandro constatou que realmente a Rutinha estava precisando usar óculos lá. Inclusive, ela estava com um probleminha de astigmatismo e tal. E a Rutinha já está, inclusive, ela já está usando óculos. E se sente muito melhor, se sente outra pessoa, né? Teve devolvido 100% de visão para ela, né? Está muito bem, né? Com os óculos prescritos pelo Sandro. E ele, como invariavelmente faz, para descartar qualquer outro tipo de probleminha, encaminhou-a para o oftalmologista, para o médico oftalmologista. E agora nós estamos providenciando uma consulta com o médico oftalmologista, é para descartar algum outro probleminha que ela possa ter, né? O Sandro fez o encaminhamento para o médico oftalmologista. Mas ela, em linhas gerais, está muito bem, já está usando óculos, está super contente, né? E aí os senhores vão ver o que é um exame de optometria, o que é optometria, né? Porque a clínica do Sandro, a clínica de optometria comportamental aqui em Santana do Livramento, é fora de série, né? É uma clínica muito bem estruturada, muito bem montada, né? Máquinas top, né? Aparelhos de ponta, né? Uma clínica, um luxo de clínica. O Sandro fez um grande investimento. E ele é um profissional excelente, né? É um grande optometrista. E a sua secretária, a Heloísa, é uma simpatia de pessoa no atendimento ao público da recepção, né? A palavra optometria, para os senhores terem uma ideia, a etimologia, a raiz dessa palavra, optometria, opto deriva do grego, significa visão. E metria significa medir, medir a visão, medir o defeito que possa ter os olhos, que possam estar apresentando algum defeito, né? Medir alguma possível patologia. Então, optometria, opto, visão, metria, medir. Então, vale a pena nós assistirmos esse vídeo, essa consulta, esse exame que o Sandro fez de optometria na minha filha Rutinha. Pessoal, lembrando mais uma vez que a clínica de optometria comportamental do Sandro Bukowski Machado, Sandro Bukowski Machado, aqui em Santana do Livramento, está localizada bem no centro aqui da cidade. Rua dos Andradas, número 490, edifício Gallery, sala 1, bem na frente da farmácia Panvel, tá? E a clínica, o Sandro atende de forma particular e o preço não é exorbitante. É um preço bem razoável, é um preço acessível, né? Um preço justo, muito bom o preço particular, né? Com um pagamento particular. Mas a clínica tem vários convênios, né? Com institutos, associações, né? O Sandro atende por convênios. Por conseguinte, as pessoas que têm os seus planos de saúde poderão fazer a consulta, o exame de optometria através do seu convênio, né?
A clínica atende de segunda a sexta-feira, no horário das 8 horas da manhã até o meio-dia, o intervalo para o almoço, e depois das 14 às 18 horas, de segunda a sexta. E no sábado atende toda manhã, na parte da manhã só, né? Das 8 até o meio-dia. No vídeo está o número do telefone, né? Todas as informações para vocês, qualquer coisa, ligarem, marcarem um exame, uma consulta. Vamos assistir o vídeo? Vamos ver como é que se dá um exame de optometria, pessoal? Vamos ver? Na Clínica de Optometria Comportamental, aqui em Santana do Livramento, sob a direção do excelente optometrista santanense, Sandro Bukowski Machado. Vamos assistir. Um abraço a todos, um beijo aqui do radialista e pesquisador Antônio Carlos Valente, de Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, Rio Grande do Sul, Brasil. Tchau, pessoal. Aqui está a clínica, pessoal, a Clínica de Optometria Comportamental. Ó. Andradas, número 490, sala 1. Andradas, número 490, sala 1, a Clínica de Optometria Comportamental, né? Que está a Rua dos Andradas, ó. Né? Fica bem na frente da Farmácia Panvela aqui, ó, para localizar, né? A Clínica de Optometria Comportamental, né? Atendimento de segunda a sexta-feira, né? A partir das 8 horas da manhã até as 6 horas da tarde. E o intervalo do meio-dia e depois sábado durante toda a manhã, né? O atendimento aqui. Ó, que nós estamos na Rua dos Andrados, ali está o Banco do Brasil. Pessoal, se localizar. Em seguida nós vamos acompanhar aqui o atendimento, né? Que o optometrista Sandro Bukowski Machado vai realizar, né? O exame nos olhos da Rutinha Valente. Vamos ver como é que é feito. Tá, pessoal? Atende por vários convênios e também a consulta é de forma particular, né? Alô, amigos, aqui é o radialista Antônio Carlos Valente, de Santana do Livramento. Tudo bem, pessoal? Tudo legal? Hoje é sexta-feira, são 16 de agosto de 2024, e o relógio marca exatamente agora. Que horas são aí, Heloísa, por favor? 11 horas, pontualmente 11 horas da manhã desta sexta-feira, 16 de agosto de 2024. Estou aqui na Clínica de Optometria Comportamental, dirigida pelo optometrista Sandro Bukowski Machado. E nós vamos acompanhar hoje todo um exame de optometria. Nós estamos aqui com a paciente Rutinha Valente, né? Rutinha Valente hoje vai fazer um exame de visão com o optometrista Sandro Bukowski Machado. Sandro Bukowski Machado, optometrista aqui de Santana do Livramento, vai fazer o exame nos olhos da Rutinha, exame de optometria, né? Então nós vamos ver como é que é feito um exame de optometria, o que faz realmente o optometrista. E neste momento, aqui na recepção da clínica, a Heloísa Dávila, que é secretária do Sandro há muitos anos, está fazendo já o primeiro atendimento em termos de recepção, está medindo a pressão da Rutinha, né? O primeiro contato aqui se dá na recepção com a secretária Heloísa Dávila. Ah, tá bem a pressão dela? Tá super bem a pressão dela. Que legal. Tá. Aí tá fazendo a ficha, a Heloísa está fazendo a ficha aqui na belíssima clínica de optometria em Santana do Livramento, que está instalada, localizada na Rua dos Andradas, o número é... Elô, o número... 490, sala 1. A primeira sala na entrada. Tá. Edifício Gallery. Isso. Aqui no Edifício Gallery, Rua dos Andradas, em Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, na frente da Farmácia Panvel. Aqui na segunda Panvel, bem na frente, está a Clínica de Optometria Comportamental. 490, sala 1. Sala 1, Edifício Gallery. Então, não houve a última consulta. Iniciando neste momento a consulta, o atendimento.
E o que que motivou a tua vida? O optometrista Sandro Bukowski Machado, atendendo a Rutinha Valente. Eu trabalho assim, de perto. Eu vou mesmo, trabalho com prescrições, né, com paciente, tem que ver o que tem que medicar quando o doutor me alcançar. As pastinhas eu não consigo ler. Assim, tem que estar assim. O básico já não dá. Não, eu tenho que fazer assim, eu tenho que afirmar. Quando começou isso? Ah, faz um pouco tempo. Não posso, eu procuro fazer assim, doutor, porque eu sei que se eu não dá, né? Porque não pode coçar os olhos. É, sabe como é que a gente coça os olhos? Não. Aqui, ó, como diz o castilhano, com o codo. Com o cotovelo. É, aí tu diz assim, mas como é possível? Pois é, o dia que tu conseguiu, inventa outra coisa, porque é pra não coçar mesmo, sim, né? Sim, sim, sim. Então, não houve uso de óculos colírio, usa algum? Não, também não, não usei, não. E medicação que tu toma hoje? Eu tomo só para pressão. Losartana? Não, não, é Benicard. Benicard, é. E histórico familiar, o pai usa óculos? O pai usa óculos. E alguma patologia na visão, na família que tu saiba, algum glaucoma, algum histórico de alguém ter se acometido de perda de visão severa? A minha mãe começou a usar por um acidente, que daí deu um trauma, isso. O meu pai usa desde criança. E a minha tia agora apareceu um glaucoma. Tem na história, na tia, tem, então. Apareceu agora, né? Recentemente, tá com esse... Foi diagnosticado agora? Foi, foi. Tá. E por diabetes, não? Não. Ninguém. Tá. Não. Quanto tempo você tá de Santa Casa? Eu saí, eu fiquei 4 anos, depois saí, fiquei só para titular, agora eu voltei, vai fazer 5 que eu tô vendo. Vamos fazer assim, Ruth. Vamos primeiro dar uma olhada como é que os teus olhos, tua acomodação está. Vamos sentar nessa. Ah, no fundo. Só tem que manter ele contigo. Isso. Aqui tá uma explicação. Exame de optometria, pessoal, ó. O optometrista Sandro Bukowski Machado, aqui de Santana do Livramento, realizando o primeiro exame na rotina ali, ó. Vocês estão conhecendo como é que se faz o exame de optometria, né? Optometria. Opto do grego significa visão. Metria, medição. Medindo os defeitos do olho. Pode tirar, vou te vamos medir a pressão dos teus olhos agora. Olha que importante esse exame aí, ó. Esse aqui vai sair no soprinho, ele é um pouquinho chato, mas é importante, tá? Hoje vai pôr as mãos também, vai centralizar, queixo, testa. Assim vocês vão conhecendo como é que é feito o exame de optometria. A clínica de optometria comportamental do Sandro está aqui na Rua dos Andradas. Luz Verde. Número 490, sala 1, edifício Gallery, a clínica de optometria comportamental. Testa bem encostada e o queixo bem, isso aí, que tu descanse o teu rosto. Isso, é assim mesmo, é o susto que sai melhor exame. Só tem que procurar manter. Isso, encostada e tenta não tirar. Cada vez que tu puxa para trás ele aumenta um pouco a pressão. Um olho foi super bem. Bem encostadinha, isso. O contato aqui tem que existir sempre, tá, Ruth? Foi bem, já foi de primeira, viu? E fica olhando que daí... Só mais uma... Terminou. Pode tirar. E agora nós vamos nos sentar de frente para essa máquina. Vamos pôr a tua cadeira para cá. Exame de optometria. Na clínica de optometria comportamental do optometrista Sandro Bukowski Machado, aqui em Santana do Livramento. Localizada na Rua dos Andradas, 490, sala 1. Ó, mais um exame que o Sandro está procedendo na paciente Rutinha Valente. Ó. Aqui nessa clínica belíssima, né?
Agora apaga-se as luzes. Para esse exame é feito com luzes apagadas. Atendimento particular e por vários convênios, não? Tu vai olhar agora, Ruth, só naquele ser bem grandão lá nas costas, aqui, ó. Vai fechar um pouquinho os teus olhos, vamos apertar eles aqui um pouco. Pode abrir. Não teve dor assim, né? Não. Está enxergando, tá? Uhum. Agora tem um letrão grande lá. Eu vou suprimir a visão de um dos olhos. Pode baixar teu queixo um pouquinho. Lê pra nós o que que tem lá. F-L-H-O-Z. E agora? A-D-E-L-M. E com este olho, o que que tem lá? A-T-P PN. Ok. Agora o que a gente vai fazer? A gente encontrou o limite do longe que tu me disse que tu estava bem, mas eu vejo que eu preciso ter uma atenção com ele também. Uhum. Encosta aqui, eu vou te trazer teu rosto. Tudo bem assim? Uhum. Eu vou suprimir a visão de um dos olhos e pergunto se está bom assim ou se pode ficar melhor, Ruth, quando eu faça esta diferença aqui, ó. Se não melhorou. Mas bem melhor. Deu diferença, vai, né? Sim. Então, tu me procurou porque tinha uma demanda para perto que não era atendida, porque era pior que o longe, mas tu viu que o longe já deu uma melhorada? Ah, ótimo. E se eu colocar assim, tu estás enxergando lá, né? Não. Não? Vamos melhorar isso aí então? Uhum. Então nós vamos fazer com que tu tenha a mesma qualidade. Ó, vê se melhorou. Ah, sim. Dá para enxergar lá? Sim. Que letras são? É A, T, E assim, é melhor ou é pior? Ah, bem melhor. Se é bem melhor, eu quero algo menor ainda lá, ó. E o que que tem lá agora? Eu vou trocar as letras e quero que tu me diga que letras são aquelas. D, Z, F, E, H. Menor ainda. N, O, A, R, Z. Menor ainda. T, P, H, F, D. Exatamente. E quando a gente volta para a linha normal, que era essa, ficou bom, né? Ficou. Agora, nós temos que atender aquilo que tu me falou, que é o perto. O perto é consequência do longe. Então, Ruth, segura aqui. A essa distância, eu quero que tu faça a leitura destes números. Afinal, tu pega a bola lá, tu pega muita medicação, né? Sim, 16, Aham. 23... 964. Ou eu consigo te levar uma visão melhor assim? Ah, sim. Vai. Mudou? Mudou. Então, 07... 64758. E se eu espichar todo o teu braço e pedir que tu leia essa bem de baixo aqui, que seria o computador, é possível? Sim. 8462... A cutinha é técnica de enfermagem. 86. Perfeito. Maravilha. Trabalha no pronto-socorro da Santa Casa. Um exame completo, uma consulta completa de optometria, pessoal. Com o excelente optometrista santanense, Sandro Bukowski Machado. Como os senhores estão vendo... Agora nós vamos fazer um exame da tua retina, tá? Um atendimento completo e maravilhoso. Isso é a optometria. Espetacular. Heloísa, vamos fazer um fundo de olho. A Heloísa, secretária do Sandro, há muitos anos, né? Que é o seu braço direito aqui na clínica. Então a gente vai olhar aquela parte mais posterior, mais escondidinha dos teus olhos, tá, Ruth? Tá. Ah.
A optometria iniciou nos Estados Unidos, na Filadélfia, lá pelo ano de 1800. Em 1834, um alemão, um dos primeiros optometristas, fez um óculos para o imperador Dom Pedro II no Brasil. É uma ciência antiquíssima. A mesma coisa vamos fazer com o outro. Esse, Sandro, é o exame da... retina. Exame da retina. É aquela região, né, aquele segmento dos nossos olhos, a parte mais posterior, mais atrás, mais escondidinha. Então aqui nós temos uma informação muito importante. Perfeito. E aqui, Valente, ó, o exame da retina da dona Ruth. Então... ah. Algumas coisas nós vamos conversar, esse exame chama atenção para alguns detalhes e aí eu vou, justamente depois de todos os exames feitos, a gente vai conversar. Perfeito. Então é mais um processo sendo realizado de grande relevância. Vamos fazer com ela só o acomodativo? Tudo bem aí, Rutinha? Tudo bem. Valente, tu viu que não tem nenhum processo invasivo, não é utilizado nenhuma droga. Não dói nada, né? Não dói nada, né, Rutinho? Não dói nada. E a gente tem a colaboração do paciente, ou seja, a gente faz o exame, a gente levanta na anamnese algumas questões e depois vai confrontando aqui. Então é um exame bem tranquilo, que é a Ruth tem que sair daqui melhor que chegou. Que maravilha. Exame com a Ruth. Tá. Esse exame é para? Esse exame que nós vamos fazer é um exame acomodativo, é para medir a capacidade que a Ruth tem de utilizar os seus olhos sem nenhum instrumento óptico. Então nós vamos medir a sua capacidade de acomodação. Perfeito. Ruth, tu vai olhar bem para essa luzinha que vai acender aí, tá, Ruth? Tá ligando. Bom. Aqui vai ligar uma luzinha, tu vai olhar fixo para essa luzinha, tá bom? Isso aí. Fixo, fixo. Perfeito. Ok, muito obrigado. Ruth, podemos passar aqui na cadeira de novo, vem pra cá. A Ruth tem necessidade de óculos? Tem necessidade de óculos. Vai ajudar muito? Vai ajudar muito. Aquelas demandas que te fizeram vir aqui, Ruth, aquilo que provocou a tua vinda aqui, vai ser atendido e tu vai ter uma visão compensada e tu vai poder voltar a fazer a tua rotina sem problema nenhum. Um fundo de olho que me demonstra que eu devo realmente fazer esse encaminhamento, eu vou aguardar então depois, eu vou te dar o óculos igual, porque ele vai te atender, mas eu vou aguardar um retorno teu para tu me dar o feedback depois do atendimento com o tal. Tá bem, Ruth? Sim. Essa é a nossa conduta, ou seja, aquilo que é o atendimento primário, aquilo que vai te atender na questão da tua saúde visual, vai ser atendido. Por isso, Ruth, que eu sempre peço que as pessoas, independente deles sentirem alguma coisa ou não, consulte, faça a sua avaliação. A prevenção é consultar, né? Sim. Ruth, aqui está a tua receita. Este óculos vai te ajudar muito no teu dia a dia. E nós temos um controle em 30 dias para ver como é que ficou. Então eu vou esperar o teu retorno, não vai ter gerar nenhuma despesa isso. Sim, sim. Tu vai me contar como é que o óculos se deu e provavelmente tu já tenha consultado. E esse óculos eu vou usar sempre? Sim, esse óculos é teu companheiro, é um instrumento de trabalho. Ele é aquele instrumento que vai te fazer dirigir melhor à noite, é aquele instrumento que vai fazer com que tu olhe a bula do remédio, que tu veja uma prescrição com clareza. E na verdade, quando tu começar a usar esse óculos, que é um caminho que tu não tinha antes, né? Então é um instrumento que tu não usava, tu vai perceber que ele é relevante. Uhum. Aquela dúvida que tu tinha, será que longe tem alguma coisa? Não, já tem.
E quando tu colocar, tu vai dizer assim, mas por que que eu vou ficar sem, se quando eu coloco ele eu tenho uma visão, né, 100%. Então, tá de parabéns hoje. É o senhor que está. Nós estamos, então. Muito obrigada. Por favor. Então, Valente, eu quero que o teu público tenha, e hoje a gente foi muito feliz, noção de alguns passos que são realizados dentro de um consultório. E que aqui nós temos um exemplo de uma paciente que vem de optometria. Pela primeira vez com seus 40 anos, em função de uma necessidade de visão próxima, mas que nós também levantamos que existia algo para ser atendido na visão de longe, consultar é a melhor solução, né? É a prevenção. Então, acho que dentro de casa tu conseguiu vivenciar uma coisa que é da nossa rotina e de extrema relevância, Valente. Tá ok, doutor. Tá ok. Então, e agora é levá-la no oftalmologista. Eu vou fazer um encaminhamento e vou indicar um oftalmologista para que ela vá e faça a sua consulta. E então é assim que se dá o exame no consultório do optometrista. Uma consulta com o optometrista, esses todos são os passos dados, não é, Sandro? Conforme o paciente vem, poderiam ter outros estudos, poderiam ter outros exames, mas a própria anamnese foi conduzindo para que se desse desta forma com esta paciente. Perfeito. Então tá. Ok, Rutinha? Agora é só fazer o exame com o oftalmologista e dentro de 30 dias retornar aqui, né, Sandro? 30 dias para a gente fazer a revisão do óculos que foi dado e do retorno do oftalmo. Perfeito. Continue com esse sucesso cada vez maior, Sandro. Vamos só repetir aqui o atendimento, horário, dias, convênios. Valente, nós estamos todos os dias de segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã até meio-dia, depois das 2 da tarde até as 18h30 e sábados pela manhã das 8h30 ao meio-dia e 30. Perfeitamente. Rua dos Andradas, 490, Sala 1, Edifício Gallery. Exatamente, a primeira sala do Edifício Gallery. Perfeito. Um grande abraço e que Deus continue abençoando imensamente o seu trabalho aqui junto ao povo santanense. Amém, Valente. Tinha. Tchau. Um abraço, pessoal, aqui do Antônio Carlos Valente.